Gente com Léo. Pode ter sol, chuva ou vento, o clima está sempre bom. Porque eu sei ver em meu amigo Léo o caminhão. Uma escavadeira, um rolo compressor. O Léo sabe construir. As partes só temos que encontrar. E toda criança já sabe. Também os brinquedos da caixa do carro da estante. Ajuda os amigos. Pra ele isso é muito importante. E toda criança já sabe. Também os brinquedos da caixa do carro da estante. Léo sempre ajuda os amigos. Pra ele isso é muito importante. Com Léo. Minha mala, minha mala, minha mala. Minha mala, minha mala, minha mala. Minha mala, minha
vamos agora para a praia, porque queremos descansar. Qual é a previsão do tempo? Terá sol. Uhá! A minha mala virá comigo. Calor e sol, viva, viva! Levo patins. Não. Óculos de sol. Sim. Um cachecol. Não. Kit de mergulho. Sim. Agora vamos pra montanha, porque queremos descansar. Qual é a previsão do tempo? Está nevando? Uhá! A minha mala virá comigo. Está nevando, viva, viva! Levo patins? Sim! Óculos de sol? Não, não! Um cachecol? Claro que sim! Kit de mergulho? Não, não! Estou levando a minha mala, eu sempre passeio com ela. Se lembre que quando viajamos, não precisamos de muitas coisas. Minha mala, minha mala, hoje aqui, amanhã tá lá. Minha mala, minha mala, minha mala, durante todo o ano. Minha mala, minha mala, na viagem me acompanha. Minha mala, minha mala, minha mala, ela voa. Com Léo. Venham logo, vamos nessa. Não podemos esperar. O caminhão de bombeiros, nós precisamos montar. Vamos rápido, amiguinho. A floresta vai queimar. Mas caminhão de bombeiros chegou pra ajudar. Mangueira aqui, escada ali. Coloca lá em cima, essa é a rotina. Tino, Nino, Na, eu estou indo te ajudar. Tino, Nino, Na, eu estou indo te ajudar. Amiguinho, bem rápido pra ajudar. A casa tá pegando fogo. O que vai acontecer? O caminhão de bombeiros fará o fogo desaparecer. Mangueira aqui, escada ali. Coloca lá em cima, essa é a rotina. Tino, Nino, Na, eu estou
A garagem tá pegando fogo. Saia já daí. O bombeiro ajudou de novo e depois saiu dali. Pra onde ele foi agora? Até o gatinho. Mangueira aqui, escada ali. Coloca lá em cima, essa é a rotina. Tino, Nino, Naná, eu estou indo te ajudar. Tino, Nino, Naná, eu estou indo te ajudar. Cante com Léo. Meu carro tá quebrado. Ai, não, não. Se quiser, passe no lado. Com atenção para o meu amigo. Eu vou ligar e ele virá aqui me ajudar. Agora eu não consigo dirigir. Meu amigo, vem aqui.